forma que passa a chamar o item de número 1, processo 48.500.746/2012-51. Reajuste tarifário anual de 2012 da Eletroeletricidade e Serviços S.A. a vigorar a partir de 27 de agosto de 2012. O diretor-relator, Dr. Romildo Donizete Rufino, informa que há pedido de sustentação oral. Em virtude da postergação da terceira revisão tarifária periódica da Eletro, contratualmente prevista para 27 de agosto de 2011, as tarifas da concessionária tiveram sua vigência prorrogadas até 26 de agosto de 2012. Em 26 de julho de 2012, a Eletro encaminhou proposta de reajuste tarifário anual médio de 9,55%, a vigorar a partir de 27 de agosto. Em 7 de agosto, foram aprovados os resultados da terceira revisão tarifária periódica da Eletro, com efeitos a partir de 27 de agosto de 2011. Mediante a nota técnica 290/2012, de 15 de agosto, a SRE analisou a proposta de reajuste da Eletro. É o relatório. A apresentação oral será feita pelo Dr. Márcio Zidan e Saulo Castilho, ambos da Eletro. Boa tarde a todos. A Eletro, ela gostaria de se posicionar sobre três itens do processo de reajuste tarifário. São eles, com relação à questão do diferimento, a parte da diferença da receita a ser devolvida aos consumidores, a questão referente a subsídio do baixa renda e a questão de compra de energia. Essa apresentação eu vou dividir em duas partes, os primeiros dois itens eu irei conduzir e o terceiro item eu estou pedindo a ajuda do meu colega Saulo, que vai proferir aí a nossa manifestação. Bom, com relação, à diferença de receita, que é o efeito da postergação na revisão tarifária, é sabido por todos que existe uma necessidade de tratamento isonômico para as distribuidoras. O entendimento nosso é que essa devolução ela deveria se dar a partir do reajuste de 2013. Isso, inclusive, foi uma definição dada às demais concessionárias que já passaram pelo processo de revisão e reajuste. Nosso entendimento é que essa definição não poderia, não deveria ser casuística, uma vez que esse impacto ele precisa vir justamente do ponto de equilíbrio que a própria ANEEL trata na sua missão, né? Proporcionar condições favoráveis que o mercado de energia para que o mercado de energia se desenvolva com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade. Esse é um ponto bastante relevante, onde inclusive a gente gostaria de levar em consideração também o voto que nós tivemos no processo de revisão tarifária, onde é colocado a sugestão de que as proporções, né, se dessem em um terço e dois terços para 2013 e 2014. Nós pedimos a essa diretoria que reveja essa situação para que realmente o tratamento que seja dado para esse item do processo de reajuste tarifário da Eletro seja, como dito anteriormente, um tratamento isonômico. Um outro ponto que cabe ressaltar também é a discussão que está sendo feita de forma unilateral. Não nos dá a possibilidade de discutir qual seria o percentual realmente a ser devolvido em cada reajuste. Esse é um ponto que
a Electro entende que, para o benefício de todos, novamente, de todos os players, da sociedade, das empresas, é importante que isso seja debatido de forma mais ampla. Referente ao subsídio de baixa renda, só fazer um breve relato, né? Houve a internalização dos subsídios em 2011, a resolução 472 prevê que, para o caso de tarifa social, é necessário ser feito um ajuste compensatório nesse processo em 2012. Esse ajuste ele é previsto por conta da mudança, né, no critério de obtenção da tarifa social, ou seja, da necessidade do cidadão, do cliente, de ter a comprovação da ANIS. O ponto é que, nesse exato momento, existe um movimento de que vários clientes voltam a possuir o benefício. Então, nós estamos tendo, nesse exato momento, nós e provavelmente várias distribuidoras, o processo de comprovação do cliente com relação ao benefício de baixa renda. E há hoje um retorno, uma volta bastante expressiva desses clientes para esse benefício, né? Todo mês, milhares e milhares de clientes, eles têm voltado a possuir o benefício. A nossa proposta, a nossa necessidade é que seja feito um ajuste compensatório ainda em 2013, para que se realmente neutralize esse efeito. Nós tivemos como uma migração muito intensa, muito forte, e agora é necessário um período de ajuste. E esse período de ajuste, infelizmente, não foi possível em um ano. Nosso entendimento é que o processo ele deve se dar em 2 anos, e daí a nossa proposta de que seja feito mais um ajuste compensatório em 2013, para que realmente esse processo se neutralize. E um outro item que é importante que seja debatido é que essa migração ela teve um impacto bastante significativo na inadimplência, né? A perda do benefício do baixa renda causou, sim, incremento de receita, mas numa proporção bastante acentuada também causou um impacto muito grande na inadimplência das distribuidoras por conta dessa perda desse benefício, e isso é um item bastante relevante que merece também uma discussão mais profunda. Desculpe. Boa tarde a todos. Eu gostaria só de colocar o que a ANEEL está trazendo aqui, não sei se na SRE exatamente, mas como calcular os custos de compra de energia em DRP, aquela energia, o balanço energético que a SRE faz para valorar o preço da compra de energia. Tá? A ANEEL define um volume de energia, que é o mercado histórico mais as perdas, né? O mercado que nós estamos considerando o mercado passado, né? E como valorar isso em DRP? Eu desconto os contratos que eu tenho anteriores à lei 10.848, no caso da Electro aqui é basicamente Itaipu, Proinfa e um contrato bilateral, e há toda uma diferença a ser coberta, né? Essa diferença a ser coberta pelo contrato de concessão, como que fazemos, né? Olhamos os montantes contratados para os próximos 12 meses, tá? Aos preços de DRP, e valoramos toda essa diferença a esse preço. O que estamos fazendo agora é que a ANEEL está considerando a recontratação do leilão de 2005, aquele primeiro leilão que termina agora em dezembro, como se ele continuasse, né? Apesar de ela considerar apenas 96% da recontratação, isso faz com que um volume que é grande seja valorado a um preço médio apenas do CCAR de energia velha, seja valorado a um preço muito, muito menor do que é o preço médio de todos os contratos. Né? O caso da Electro, por exemplo, estamos valorando toda essa recontratação em torno de R$ 98,00,
e há uma sobra a devolver valorada em torno de R$ 115,00. Né? O problema é simplesmente esse, apesar de estar na resolução 421 de 2010, esse preço, esse montante, né, fere o que estabelece no contrato de concessão. Esse volume a ser contratado ainda não existe. Tá? Posso fazer essa contratação não nesses volumes de 96%, sofrendo as minhas penalidades. Sei que nesse próximo ano entrará a energia da eletronuclear a um preço muito acima do que é a média dos contratos de CCARs, tá? E essa consideração que a ANEEL está fazendo aqui nos reajustes de 2011, né, casa um montante, né, que apesar de termos a compensação futura na CVA, afeta o resultado presente da empresa. Tá? O IFRS, que é a nova contabilidade, não leva em consideração ativos ou passivos regulatórios. Tá? Então, há um impacto grande no resultado desse ano, tá? Que, claro, será compensado futuramente, mas esse impacto há. Né? E isso é o que está, essa diferença, esse leilão, essa recontratação ainda não existe e nem sequer a que preço faremos essa recontratação. Tá? É isso que a gente entende que está tendo, que há está em desacordo com o contrato de concessão. Era isso que a gente gostaria de colocar. Obrigado. Obrigado. Procuradoria. A Procuradoria faz uma manifestação conjunta para os itens 1 e 2, opinando em ambos pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Conforme detalhada a nota técnica 290 da SRE, o reajuste anual das tarifas da ELEC conduz a um efeito médio de menos 3,05% a ser percebido pelos consumidores da concessionária. O quadro a seguir apresenta os itens de custo que conduziram ao referido efeito médio, aquele quadro já tradicional. Então, lá na penúltima coluna é que mostra como se compõe o valor do IRT. O primeiro bloco, os encargos setoriais, é o comportamento que tem sido comum para o processo de 2012, que é uma redução significativa do encargo CCC, uma pequena redução da RGR, e os demais têm um comportamento normal. Então, o conjunto dos encargos, menos 2,6, que é basicamente, então, das alterações de CCC e RGR mais significativas. A parte do custo com transporte de energia, o conjunto aqui, a somatória de algo em torno de 1,15, e, por último, o maior impacto também, como tem sido comum, que é a questão do custo de energia. Tanto energia comprada, os contratos bilaterais, contratos de leilão, e da Itaipu também, em função do comportamento do dólar, também teve um crescimento bastante significativo. Então, a energia positiva e o transporte positivo, com um encargo negativo de 2,6, dá esse valor líquido da somatória da parcela A de 5,16. A parcela B, 1%, que totaliza, então, o reajuste tarifário anual econômico de 6,2%. Aí depois soma os financeiros que estão sendo incluídos nesse processo e retira o financeiro, que é aí que tem um impacto maior do ano anterior, que dá um valor negativo de 3,05. Quer dizer, o financeiro que é adicionado esse ano 1,21 negativo, quer dizer, um financeiro negativo, e o financeiro do ano anterior, que ele era negativo, agora entra. Ele era positivo, entra agora subtraindo, que leva o valor para uma negativa de 3,05. Então, do quadro acima, percebe-se que o percentual médio do IRT econômico foi, então, de 6,21, como mencionado, dos quais 5,16 dizem respeito à variação dos custos da parcela A e 1,05 da parcela B.
a esse IRT foi somado, ou no caso, subtraído o valor de 1,21, que é dos financeiros, e somado o financeiro do ano anterior, que dá os já mencionados, menos 3,05. Aí o quadro do item 9 mostra, pelas diversas grupos de consumo, qual é o impacto percebido. Apenas o A-2, que tem um efeito negativo de menos 27%, todos os demais alta tensão A3, A3A e A4, positivo, e o baixa tensão negativo em 1,10. E aqui eu já faço um parênteses para comentar por que que aqui estamos propondo uma forma de compensação ou de repasse do financeiro da revisão, diferente do que fizemos no caso da Coelce e da Eletropaulo. No caso da Coelce, todos os grupos perceberiam uma redução tarifária. Não faria sentido naquele caso a gente reduzir ainda mais com o financeiro negativo que foi apurado, para, na sequência, nos outros reajustes, não ter a estabilidade tarifária que nós defendemos. Na Eletropaulo também, boa parte dos grupos tinha um efeito negativo. No caso da Eletro, não. Sem compensar já um terço do financeiro resultado da revisão, só o A-2 teria um efeito negativo. Todos os demais, efeito positivo. Bem, se tem um passivo que ela tem que devolver para os consumidores e que foi arrecadado no ano 2011-2012 em função da defasagem do momento da revisão tarifária, não ter sido feito em 2011, é normal que ela comece a devolver mesmo no primeiro ano. E aí coloca-se um terço nesse ano, um terço no ano de 2013, um terço no ano de 2004, e aí alcança o que nós sempre nos preocupamos, que é uma certa estabilidade tarifária. Então, aqui a proposta é mesmo de começar a devolução em 2012, não vejo nada de errado nisso, porque é um passivo que a empresa tem com o consumidor e tem que devolver o quanto antes mesmo. Apenas nós colocamos a possibilidade de diferir isso mais para frente, como eu disse, para estabilizar um pouco mais o nível da tarifa. Então, retomo aqui ao item 10. Proposta da variação da parcela A, cumpre destacar, a majoração de 18%, 8,6%, dos custos com compra de energia, com impacto de 6,7% no IRT, devido principalmente à entrada dos contratos decorrentes do 7º leilão de energia nova, aumento da cotação do dólar para valoração da energia de Itaipu, R$ 1,61 por dólar na revisão de 2011 para 2,03. E aumento da previsão das tarifas dos contratos de disponibilidade que resultaram em média maiores que as tarifas consideradas na revisão. E aqui depois o Davi pode complementar, mas pelo que eu entendi, isso não havia sido me apresentado essa questão dos contratos que foi mencionado, mas o que eu entendi é que o que nós fizemos foi repercutir uma resolução que recentemente aprovamos e que passou por audiência pública do critério de valorar essa energia que foi descontratada, energia velha, né, na expectativa que essa energia será substituída por uma energia tão barata quanto até mais barata. Ressalta-se ainda a variação de menos 48,3 da CCC. Sim, é verdade. Aqui, claro, que a gente faz um exercício de melhor estimar qual é o valor dessa energia, mas o efeito pode operar nas duas direções. Pode acontecer um preço menor ou maior do que nós estamos estimando. Infelizmente, contratos paralelos fazem dobro se der isso aí também. Também tem. Bem, então o item 11 diz respeito à variação da CCC, que eu já comentei, né, e é comum a outros processos, que houve uma redução bastante significativa do custo unitário de R$ 11 para R$ 7,75 por megawatt-hora. Com relação à parcela B, para as atualizações da parcela B, considerou-se a variação acumulada do GPM de 6,67, que foi a variação no período, então, referente então, a agosto de 2011 a julho de 2012, subtraído do X, que no caso da Eletro é de 3,33, impactando
portanto, o índice em 1,05. Os gráficos a seguir apresentam a participação, aquela situação com e sem tributos, do valor da tarifa final, quanto que é destinado aí a cobrir o custo de energia da própria distribuidora, do custo de transmissão e dos encargos setoriais. E a outro gráfico que inclui a questão dos tributos, muda, evidentemente, a proporção. Com relação aos componentes financeiros, que tem aquela variação importante dos financeiros do ano anterior e do presente, então, no que diz respeito a esses componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, totalizando o menos 1,21%, cabe destacar o impacto tarifário de 0,85% relativo à sobrecontratação de energia e de 1,10% referente à CVA, energia comprada, de menos 0,87% relativo ao ajuste compensatório correspondente à reversão da previsão de subsídio de baixa renda concedida no ano anterior e sua substituição pelos valores definitivos apurados. E de menos 2,28 referente a um terço do ajuste financeiro relativo à postergação da revisão tarifária, o que eu já comentei. E aqui, então, nós incluímos um terço daquilo que a concessionária tem que devolver ao consumidor em função do defasagem lá do processo da revisão tarifária. Aí eu mostrei aqui um comparativo porque dessa diferença entre o financeiro que está sendo incluído no próximo período tarifário, que está sendo retirado do período anterior, que na verdade foi em função da... principalmente desse ajuste da postergação da revisão tarifária, que claro que não teve no ano anterior e tem nesse, que leva o valor para uma posição negativa de 44%, 44 milhões. Então, tem um comentário que segue aqui. Destaca-se ainda que em face do aditivo contratual celebrado com a concessionária para assegurar a neutralidade dos encargos setoriais, aquela questão da neutralidade, que no caso da Eletro tem um impacto de 0,70 que está sendo também capturado. Na tabela a seguir apresenta as diferenças entre o IRT médio solicitado pela Eletro e o calculado pela SRE. Também tem aqui a tabela comparativa, tem alguns valores que a concessionária colocou um valor, uma previsão, e o valor efetivamente calculado é diferente, o que é normal. Tem aqui alguns itens que têm uma diferença significativa. Principalmente a questão da CVA, que a concessionária não considerou na sua previsão todo o valor da CVA e, evidentemente, que a ANEEL calculou o valor correto. As principais diferenças, então, entre a Eletro, calculado pela Eletro, e o valor calculado pela SRE reside no valor dos encargos setoriais. A empresa estimou a cota da RGR a maior em 10 milhões. As despesas com compra de energia, o concessionário também estimou 30 milhões a maior, principalmente devido à não consideração do montante de reposição previsto no decreto 5.163. Em relação ao ajuste financeiro relativo à postergação da revisão. Então, já comentei, mas conforme estabelecido na resolução homologatória 1329/2012, o ajuste financeiro relativo à postergação da revisão tarifária periódica de 2011 para 2012 da Eletro, correspondente aos efeitos tarifários retroativos a 27 de agosto de 2011, será considerado como componente financeiro nos reajustes tarifários subsequentes devido seu valor ser definido em cada processo tarifário, observado a premissa da mitigar o efeito negativo do reajuste anual, do respectivo reajuste anual. Então, vai colocar, já comentei, um terço nesse IRT, um terço no de 2013 e um terço de 2014. Essa é a proposta. O valor anual da diferença do receita em questão foi devidamente apurado por
modalidade tarifária atualizado monetariamente, mensalmente pela variação do IGPM até agosto de 2012, perfazendo um total de R$ 253 milhões de reais, quer dizer, a devolver para o consumidor. Ponderados o efeito tarifário decorrente deste reajuste anual de 2012, entende-se apropriado considerar um terço do ajuste financeiro hora calculado pela área técnica no atual processo tarifário, no total de R$ 84 milhões. De reais. O valor residual, a diferença, então, de R$ 168 milhões, deverá ser atualizado ou remunerado na forma a ser estabelecida em resolução normativa específica, que está em fase de discussão, para consideração como componente financeiro nos processos tarifários subsequentes da concessionária. Então, passo ao voto. Do exposto e com base nos autos do processo, voto pela emissão de resolução homologatória na forma da minuta anexo, com o objetivo de homologar o reajuste anual das tarifas da Eletroeletricidade do Serviço S.A., a partir de 27 de agosto de 2012, e conduza ao efeito médio a ser percebido pelos seus consumidores de menos 3,05%, sendo de menos 5,79% para os conectados em alta tensão e de menos 1,10% para aqueles em baixa tensão. Fixar a TUSD para esse período tarifário, estabelecer a receita anual referente à instalação de conexão, aprovar também os valores da CCC e da previsão anual dos encargos de serviço sistema e da energia de reserva, também para o período tarifário, e por último fixar o valor da diferença de receita de que trata o parágrafo 1º do artigo 6º da 2ª resolução 1.329 de agosto de 2012 a ser revertido em favor da modicidade tarifária nos reajustes tarifários subsequentes da concessionária. Só o ponto do subsídio de baixa renda, que eu vou pedir que o Davi esclareça o ponto que foi levantado na sustentação oral, que eu não retratei aqui no meu voto essa questão. Por favor, Davi. Está em discussão, né? Que foi dada uma previsão no reajuste passado e agora está sendo revertida. E o que eu entendo que a concessionária tá pleiteando é que os novos consumidores, aqueles que foram descadastrados e voltarem a ser recadastrados, eles também voltarão a ser baixa renda, mas aí o subsídio deles será coberto por despacho da SRC vindo com recurso da CDA. Então eu entendo que não tem que contemplar aqui no processo. Essa é minha dúvida. Para mim o efeito dessa é até o contrário, porque se você tem uma previsão e o cara volta, mas a gente baixa renda, o que você dá pela tarifa? Não, é porque agora a gente não dá mais previsão. Tem uma resolução que estabelece aqueles grupos de concessionária e vê qual é o impacto tarifário, que é de 0,5% e 1% na tarifa. E o que superar é que vai ser subsidiado via CDE. Então, o que não está sendo contemplado no reajuste tarifário agora vem via despacho de CDE, bastando a concessionária comprovar. Como é que você faz? Porque aí você tem a previsão, aí lá tem um determinado número de baixa renda, vimos com impacto, ficou naquele grupo aí, não sei, a dela deve ser 0,5%, 1%, sei lá como é que é agora, né? Até 1% aceitando de impacto na tarifa, né? Isso. E aí você deu aquele equilíbrio, que lembra. Mas você tem um conjunto de consumidores considerado como baixa renda, quer dizer, ao longo do tempo vai aumentando esse consumidor de baixa renda. Aí esse que ele vai passar a receber via CDE. Via CDE. Isso. Mas você fez uma previsão de que tinha aquele número lá que estaria recebendo via tarifa, né? Se a concessionária se enquadra no grupo, por exemplo, que o impacto tarifário é de 0,5%, aí você, na hora do reajuste você considera qual é a receita correspondente a esse 0,5% em relação ao RA1 da concessionária. E isso aí é colocado na tarifa. A diferença vem via CDE naquele momento. Então, eu entendo que... Aproveita que você está aí, por que dá tanta diferença do A2 dessa empresa para os outros aí? O que foi no ajuste? Essa questão é a Electro tem muito ponto de... ela tem muito pouca rede de A2. A maior parte da rede de A2 em que os consumidores dela estão ligados são redes da CETEP. Mudança de estrutura tarifária, então aí... Aí na hora que você divide a receita pelos... o grupo de instalações, dependendo do seu nível de tensão,
aí a parte que cabe para o A2 fica muito pequena, porque ela tem uma receita a ser recuperada para o A2, porque ela tem pouca rede, a receita é muito pequena. Então a tarifa é pequena nesse caso. Mas ela tem muitos consumidores A2, mas eles são ligados não na rede da concessionária, estão ligados na rede da CETEP, que é em A2, as IITs. Eu entendi que isso, em função da questão da revisão que mexeu lá na mudança na estrutura tarifária, repercute de uma maneira mais intensa no primeiro IRT mesmo, né? Isso. Depois ele, depois ele vai normal. A cair num comportamento normal. Né? É, isso. Por causa de... Não, eu ia, desculpa, Eduardo, eu ia só complementar que eu vou corrigir, porque na... Quando eu li aqui, eu vi que essa versão aqui estava desatualizada. Na tabela lá do item 14, que faz aquela comparação dos financeiros, porque essa diferença aqui não justifica aquele percentual. Então, essa coluna do reposicionamento tarifário 2011 não é correta, porque aqui tem que colocar a do IRT de 2010, que é a última tarifa que está em vigor. Então, aqui precisa corrigir esse valor... E ao invés de 28, vai dar algo em torno de 180 milhões, que é basicamente o que eu já expliquei, e mais a CVA, principalmente em processamento, e a questão do subsídio de baixa renda, porque como eu estou pegando 2010, que é o último IRT, vão ser valores bem maiores, então esses números aqui da coluna 2011 não estão corretos, mas eu já fizemos o cálculo com os números corretos, só que aqui a tabela não está... com os números corretos, que seria do reajuste de 2010. Eu vou corrigir isso. Eu tinha entendido no que você fez a explicação no início, que ia dar esse financeiro todo no aviso, mas não, ficou um terço para cada os outros anos também. Não, é um terço. Na verdade, o que eu disse é que o início da devolução se dá no IRT de 2012, mas nós dividimos em três parcelas iguais, um terço agora, um terço no segundo, um terço na terceira. Então, garante a estabilidade que nós estamos... preocupados, né? A diferença só que em algumas empresas nós deslocamos a primeira parcela, como foi pleiteado na sustentação oral, para não para o primeiro IRT, para o segundo, né? Porque no primeiro IRT acaba já tendo o efeito não no financeiro, mas no econômico conjugado da revisão do reajuste, né? Mas no caso aqui só o A2 que teria um efeito negativo, por isso que a proposta de fazer de iniciar essa devolução já no primeiro, mas só iniciar, jogar um terço a cada ano. Eu acho, nesse caso, o Romeu já respondeu o questionamento que foi feito, mas no meu voto, lá no item 53, é que quando foi feito o voto, a SRF fez uma simulação e entendeu que para todo mundo teria o mesmo efeito, que seria negativo ou muito pequeno. Tanto que na complementação do voto, se ler o voto completo, deve ser um terço, dois terços do saldo, ainda há uma redução tarifária, ainda assim haveria uma redução tarifária em 2012. O meu verificou que haveria, mas em diferentes níveis para diferentes consumidores. Ele aplicou de maneira diferente, mas vai ser um terço, um terço e um terço. Então eu acho que, embora em princípio pareça incoerente com o voto, que procurou guardar uma certa isonomia com o caso de Coel se eleva, mas eu acho que não está errado, eu acho que está mais equilibrado e mantém, agora sim, a estabilidade da tarifa nos demais anos. A nossa ideia, quando a gente definiu isso, era que a gente olharia caso a caso para saber como graduar isso. A ideia é bem isso que você está colocando, que eu avaliar, tem um que pode não se interessar, mesmo se for questionado da Coel, se queria tudo de uma vez, nós avaliamos, não é vantajoso para o consumidor, que no longo prazo a gente olha essa estabilidade, né, e definimos daquela forma. Né. E aqui, vale observar, não cabe o argumento de isonomia, porque as situações são distintas. A situação da Eletro é diferente da situação da Eletropaulo e da Coel. Isso aqui daria um efeito positivo para quase todo mundo. Então, esse fator de distinção justifica um tratamento diferente. É isso que a gente faz. Doutor Romeu, eu poderia... Vocês iam colocar mais um ponto? Não, era só isso mesmo. Ok. Então, em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu homologar o reajuste anual da tarifa da Eletro, serviço de eletricidade, a partir de 27 de agosto de 2012, com os efeitos médios percebidos pelos consumidores de menos 3,05, sendo menos 5,79 para alta tensão e menos 1,10 na baixa tensão. E também fixar tarifas de uso do sistema de distribuição, estabelecer a receita anual... referentes às ações de conexão, aprovar os valores da cota do CCC, encargo de serviço de sistema, etc., conforme colocado aí no voto do relator.